Fala aí, moçada, beleza? Gustavo Guerra aqui na área, dando continuidade à nossa série de riffs. Hoje vai uma introdução da música do Malmsteen. Então, a primeira célula seria da seguinte forma: na corda número 5, nós vamos tocar 5, 3, 2 e 0. E na corda de número 4, a mesma sacada. Beleza? Basicamente, o riff ele fica variando nessa posição, certo? E depois, os acordes aqui seriam na corda de número 4, 7, na corda número 3, 10. Logo após, na corda número 4 ainda, o 7 e o 9. Fica fazendo essa variação e com a pulsação no Lá. Beleza? Então, a ideia inicial seria... Beleza? Então, depois que você fez essa parada aqui no 7 e 9, ele faz a escala, porém agora começa com o Lá solto. A de baixo não tem solta, certo? Então, de forma lenta desde o início, ó. Beleza? Depois ele faz uma subida aqui na parte diminuto, certo? Seria 2, 1, 5, 4. Ou seja, se repete a cada um tom e meio. Beleza? Então aqui, ó. 2 e 1, 5 e 4, 8 e 7, 11 e 10. E por último aqui, 14 e 13. Fecha aqui no power chord, beleza? Espero que você tenha gostado de mais esse riff e aguarde os próximos. Gustavo Guerra, Underworld Techniques.